Bem, há umas 2, 3 semanas atrás, a gente viu como podemos fazer para colocar os dados em papel usando para tanto o Word. Na nossa última aula, no nosso último encontro, vimos que podemos fazer isso também usando o Excel. E tudo isso é relativamente fácil, é relativamente tranquilo. Pois bem, hoje nós ainda vamos continuar falando a respeito da possibilidade de colocar os dados em papel. E vamos fazer isso usando os controles nativos do C Sharp, usando os print controls. Gente, é simples, nós não vamos ter muita dificuldade. Então vamos lá, que eu trouxe 2 exemplos para te mostrar. Deixa eu te mostrar o primeiro. Estou com o primeiro dos exemplos abertos e aquele aluno mais distraído vai dizer: "Ó, esse projeto só tem um componente, só tem um botão." Gente, não. Além de colocar o botão aqui, eu tenho mais 2 outros componentes. Estão vendo aqui embaixo? Lembram-se da aula passada, quando a gente usou o tal do Binding Source, que é um componente que está incorporado ao meu projeto, mas que não é um componente visível? Pois bem, eu estou utilizando 2 componentes dessa classe. Porém, agora, eu não fui buscá-los na aba Dados, aonde nas nossas últimas aulas eu peguei o Binding Source, eu peguei o Binding Navigator. Não, dessa vez eu fui buscar os componentes dentro da aba Impressão. E dentro da aba Impressão, eu peguei o componente Print Document, que é o componente que consegue fazer a impressão de um documento, que consegue fazer a impressão de uma página, e peguei também o componente Print Preview Dialog. É, porque qualquer que seja o software, quando você manda imprimir, ele não exatamente imprime. Na verdade, antes ele te dá um preview, ele te mostra na tela como a impressão ficará? E aí você decide se deseja levá-la a cabo ou não. Então, fiz exatamente a mesma coisa. Bom, e quando eu aperto o botão de imprimir, o que acontece? Para. Porque, tal qual o Binding Components, quando eu seleciono o Print Document, quando eu seleciono o Print Preview Dialog, eu tenho que fazer o ajuste de algumas propriedades. Mais exatamente, eu tenho que dizer que este Print Preview Dialog, ele deve exibir esse documento aqui, esse documento que eu vou imprimir. Então, percebam, na propriedade documento do Print Preview Dialog, eu defini que o documento a ser impresso é esse aqui. E aí, quando eu pressiono o botão de imprimir, gente, olha lá o que faço. Ora, é mais do que natural. Eu chamo o Print Preview Dialog. Eu exibo o Print Preview Dialog. Lembra que o Print Preview Dialog está linkado via propriedade com o Print Document. Então, desta forma, ele vai abrir a janela de preview e exibir o documento. Agora, e o que que esse documento trará? O que que esse documento nos relatará? Ô, gente, da mesma forma que quando eu dou um duplo clique no botão imprimir, eu vou para o método botão imprimir clique. Quando eu dou um duplo clique no print document, eu vou no print page, eu vou ao
método aonde eu vou desenhar a página que eu quero imprimir. Então, meus amigos, percebam, eu comecei definindo uma caneta e uma fonte. Uma caneta de cor preta, ou seja, imprimirei essa página em preto, e a fonte Lúcida Console, tamanho de número 12. Bom, depois disso, como o WriteLine escreve numa console, DrawingString vai escrever dentro da minha página. Então percebam que através de três métodos DrawingString, eu estou escrevendo teste 1, teste 2, teste 3, os três com a mesma fonte, com a mesma cor, e aonde eu tenho essas coordenadas aqui, 10, 10, 10, 40, 10, 70, eu estou me referindo à coluna e à linha. Então o teste 1 vai ser impresso na coluna 10, linha 10. O teste 2 na coluna 10, linha 40. O teste 3 na coluna 10, linha 70. E vamos botar isso para executar, para ver como é que as coisas vão funcionar? Então vamos lá, gente. Estou colocando o programa para executar. Gente, olha lá, já botei o programa para executar. Apertei o botão de imprimir e aqui está o meu visualizador de impressão, ou se você preferir, o meu Print Preview Dialog. Percebam, teste 1, teste 2, teste 3, linha 10, linha 40, linha 70, coluna 10. E aí, se eu achar que está muito pequeno, eu posso ampliar. Se eu quiser, eu posso ver duas páginas de uma vez, três, quatro, seis páginas, ou posso finalmente imprimir o documento. Ou seja, funcionou. Legal. Mais uma vez, aquele aluno mais distraído vai achar que eu estou de volta com o mesmo programa. E dessa vez tem toda a razão para achar isso. Mas, na verdade, eu estou de volta com um outro programa. Mas, professor, o formulário é igual. E você tem também os dois objetos declarados aqui, o Print Document e o Print Preview Dialog. Exatamente. Os dois projetos são parecidos. Só que esse segundo projeto, ele tem um detalhe. Muitas vezes você tem um volume muito grande de dados a serem impressos, e aí então a impressão desses dados vai consumir mais do que uma página. E isso é problema. Por que isso é problema? Porque veja bem, o método se chama print page no singular. É, o método vinculado ao print document só nos permite imprimir uma página, mas invariavelmente eu terei um volume de dados tal que não caberá em uma página. Então, como proceder? Gente, fica tranquilo, a gente consegue driblar esse problema sem maiores malabarismos. É tranquilo. Na verdade, o próprio Print Controls nos dá artifício para tanto. Bom, percebam que quando eu pressionei o botão de imprimir, olha lá, eu continuo pura e simplesmente abrindo o Print Preview Dialog. Agora, o método Print Page, ele tem exatamente os componentes caneta e fonte que eu tinha antes. Como eu agora decidi, e gente, isso foi uma decisão minha, tá? Eu, Maurício, quero imprimir 25 linhas por página. Decisão minha. Poderia ser 30, poderia ser 40, poderia. Lógico, tudo vai depender do tamanho da fonte, do espaçamento que você der. Então, eu criei uma variável chamada linha que vai definir a linha com a qual eu quero imprimir. Antes de tudo, observem,
Eu estou escrevendo sempre uma mensagem padrão e essa mensagem padrão está sempre colocada na coluna 10 e na linha apontada para minha variável linha, que é incrementada de 30 em 30. Então, a primeira mensagem vai ser exibida na linha 10, depois na linha 40, depois na linha 70 e assim por diante. E percebam, meus amigos, olha lá. Se o i for igual a 25, significa que eu já imprimi 25 páginas. E se eu já imprimi 25 páginas, eu cheguei no limite de quantidade de páginas de quantidade de linhas por página que eu desejo. Então, quando o i é igual a 25, meus amigos, olha o que que eu faço. Eu digo que é ponto has more pages igual a true. Então, tem mais páginas? Tem. E aí eu return. Eu caio fora do método print page. Ou seja, meus amigos, quando você chama o print preview dialog, quando eu pressiono o botão e chamo o print preview dialog, ele imediatamente executa o método printPage. Agora, esse método printPage, ele aparece dentro de um do while. Ele aparece dentro de um do while que será repetido enquanto has more pages igual a true. Então, perceba, quando eu sair daqui valendo true, ele vai executar o printPage de novo e vai imprimir uma segunda, uma terceira página. No meu caso, só uma segunda página, porque eu estou definindo aqui que eu quero fazer isso enquanto i for menor que 50. Ora, será que isso funciona? Ora, será que eu vou conseguir ter as 50 páginas? Vamos lá? Vamos conferir? Gente, desculpa, acabei de falar uma bobagem. Será que eu vou ter 50 páginas? Não. Será que eu vou ter as 50 linhas? Meus amigos, olha aqui, tenho, portanto, duas páginas, a primeira com 25 linhas, a segunda com 25 linhas, como era esperado. Agora, observe. Eu estou imprimindo pura e simplesmente as mensagens padronizadas, teste 1, teste 2, teste 3. Poderia estar imprimindo dados provenientes de um banco de dados? Ora, claro que sim! Era só fazer a leitura sequencial desses dados e ir imprimindo esses dados um embaixo do outro, sem maiores problemas, sem maiores complicações, ok? Então, gerar relatório não é tão difícil quanto a gente imaginava, né, gente? Pois bem, é isso. Geração de relatórios com print controls, recursos nativos do C#.